Apresiasão unanimidade para o programa Governo da CNN, Hatu do Katak, Parlamento Nacional, foi confiança para o Governo, que responde para o povo na exigência. Chefe bancada Partido Democrático, Antônio Kalohang Hateten, bancada oposição e a Parlamento Nacional, apoia o de aprova programa governo o voto unanimidade, também a cara que for confiança para o governo, o de ucum a tu responde exigência povo. Governo mai ho ninia plano duni, a tu halo apresentação programa do governo, mas vemos e construir constituição, o de halamos solicitação voto de confiança. E voto de confiança era né, nessa confirmação, ba ato político na bem, mas o parlamento for, pode garantir do nível em cada governo né, retendo nenhuma legitimidade política hoje parlamento ou aprovação do programa nenhum. Mas bem, nessa horseica ida acompanha a declaração voto na bem, mas mais hoje partido da oposição. Liu-liu partido Fretilin Nian manifesta duni sirne posição nida nebe maka beledehan cooperativo Teves e ao mesmo tempo a situação nida nebe mos maka ita beledehan Fretilin hamosu filafali postura política fon e depois de 2023 Nian. Né, ato político e da nevema ka beledehan político e diplomático. Diplomático, né, tamba bele convencemos partido oposição Rua Selo, PLP, neve crítico Teves, e hasir ninia intervenção. Mas bem, a oposição nevema ka Fretilin Hola, modera te situação hoto. E a situação de René Roto, Macamos, Lori Duni, primeiro-ministro, mas que há uma nessa pertence à bancada do governo Ninian, há uma posição política aí da Norsei, a tu russo na fato em governo, continua a tu halo apresentação, voto de confiança, mas o primeiro-ministro já se retira. Né, significa que a ato diplomático na Bema Cafretelin, halo, né, mos. A ato de sucesso ida, né bem, e também lhe deixa nona, for hakat for unida, mensagem política for unida, ba mundo internacional, com ba interesse nacional Timor-Leste. E a Fatihanesan, deputado bancada Fretilin Antonino Bianco Hateten, bancada oposição, na Fatim for confiança para governo, ou de radia povo, né, Maurice? Qualquer governo de ato programa, um programa, né, para povo. A tu dia aquela dia, colhia território toma durante a campanha. Então, pô, deposita confiança, né, para tener te. A campanha é que o governo lá precisa mais gostar, pôs confiança no parlamento, no parlamento representante do povo outro dia. A tu povo decide de tener te, não é o cu. Também é o cu para lá. Para a Belé, está tudo que é a Bambairua. Quer que seja uma baú cumba, programa de baú, papu, também qualquer partido de é tão fiero esse povo, rala programa a servir povo. Programa governo da CNN é beato implementa durante mandato Tinan Lima, composto por área importante nem Hanesan, reafirma Estado Direito Democrático, desenvolve capital social, desenvolve infraestrutura, desenvolve economia, consolida governação, promove boa governação no combate à corrupção. Dulce da Costa, Jaime dos Santos, GMN.